Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. E esse daqui é um exercício básico de química, mas que foi enviado aí para a nossa série de questões, dúvidas de alunos da Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões dos alunos que fazem parte do curso A Química do Enem, tá bom? Todas as questões são resolvidas na forma de vídeos e são postadas aqui. Algumas dessas questões aqui no canal do YouTube, outras só na plataforma. Qual o significado dessas letras na química? Bom, a gente tem aqui ó, A, Z, P, E e N. Bom, esse conteúdo aqui que é estudado quando você vê essas letras, né? Ele é o conteúdo de atomicidade. O A, ele é o número de massa, tá? Número de massa. Como que o que que seria esse número de massa? Número de massa é igual ao número atômico mais o número de nêutrons, tá? Se você tiver o número atômico que é igual ao número de prótons e o número de nêutrons, é só você somar os dois que você tem o número de massa. Então é a quantidade de prótons mais nêutrons que você tem dentro de um átomo. Bom, já até respondi outras perguntas. Vocês querem ver? Como o número de massa é o número atômico mais o número de nêutrons, então esse Z aqui é o quê? Número atômico, né? Número atômico. E o N que a gente tem ali é o número de nêutrons. O número de nêutrons. Ou os nêutrons, né? Eles são partículas que existem dentro do núcleo de um átomo, só que são partículas que não possuem cargas, diferentemente dos elétrons e dos prótons. Os prótons também estão no núcleo de um átomo, tá? Então aqui eu tenho próton e aqui eu tenho elétrons. Vou fazer uma representação rápida aqui do modelo atômico de Rutherford, e vou colocar aqui prótons com uma letra P aqui no meio, tá? Próton, próton e próton. E vou colocar aqui, ó, com a letra N, nêutrons, nêutron. Na verdade, da forma que eu queria representar, eu vou fazer para o átomo de lítio, vou fazer de uma forma melhor aqui. Vou colocar primeiro as bolinhas, depois eu risco e aí vai dar tudo certo. Olha aí. Esse daqui seria o núcleo, tá? Mas a gente olhando ele bem de perto. Aqui tem um próton, aqui tem um próton, aqui tem um próton. Vou fazer aqui os nêutrons. Aqui eu tenho um nêutron, um nêutron, um nêutron e um nêutron. Tá? Vamos pensar só no núcleo, tá? Não vou colocar aqui as camadas, mas as camadas elas estariam bem longe do núcleo. E a gente teria, por exemplo, uma camada aqui, ó. Aonde os elétrons podem estar passando. Eu vou colocar só uma camada aqui mesmo, que não vai caber, tá, pessoal? Mas olha só. Na primeira camada, vou colocar aqui os elétrons. Vamos colocar, tem dois elétrons na primeira camada do lítio. Na verdade, de todos os átomos, a primeira camada ela só cabe dois elétrons, tá? É chamada de camada K, a primeira camada ou nível 1, tá? Se você for chamar de níveis. Observem o seguinte: o número atômico, eu falei que ele é igual ao número de prótons, não é? Z é igual ao número de prótons. Isso significa que o número de massa ele é igual também ao número de prótons mais o número de nêutrons. Então, para saber o número de massa de um átomo, é só você somar. Tá? Tem quantos nêutrons? 1, 2, 3, 4 prótons. 1, 2, 3. Então a gente tem 7 como sendo o nosso número de massa. Número de massa é igual ao número de prótons, que é 3, mais o número de nêutrons, que é 4. Número de massa será igual a 7. Então é assim que a gente calcula o número de massa de um átomo. Com relação ao seu número de elétrons, o número de prótons é igual ao número de elétrons quando o átomo não está fazendo ligações químicas. Ou melhor, quando o átomo está no seu estado fundamental, tá? Estado
fundamental. Então, nesse caso, os prótons e elétrons são iguais. Se eu tenho 3 prótons aqui, quantos elétrons eu tenho que ter no átomo de lítio? Poxa, você tem que ter 3, professor, mas aí só tem 2. É, porque eu tinha dito para vocês que só ia colocar a primeira camada. Mas vou colocar a segunda camada aqui para não ficar tão feio, né? E aí, isso aqui não. Vou até apagar isso aqui para não ninguém achar que tem isso aqui no meio de um átomo, né? Mas isso aqui está totalmente fora de escala também, tá, pessoal? Deixa eu colocar aqui. A distância entre essas camadas ela é bem maior do que eu estou representando aqui. E o tamanho desse núcleo aí também é bem menor se a gente estiver considerando esse tamanho para as camadas. Mas tudo bem. Então, estão aí os 3 elétrons porque a gente tem 3 prótons. O que mais a gente tem aí? Número de nêutrons. O número atômico, eu já falei, né, que ele é igual sempre ao número de prótons. Então, basicamente é isso. O significado dessas letras está na frente: número de massa, número atômico, é o número de prótons, número de elétrons, número de nêutrons. E aí eu dei uma explicaçãozinha para vocês de mais ou menos onde eles se encontram em um átomo quando a gente está considerando aí um átomo. Ao modelo atômico de Rutherford, tá? Obviamente que não dá para considerar isso no modelo atômico de Dalton, porque no modelo atômico de Dalton ele nem considerava a existência dos prótons e elétrons, nêutrons, né? Era apenas o átomo como uma partícula pequena, maciça e indivisível. Bom, mas basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado da resolução deste exercício de química. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like neste vídeo e de compartilhá-lo em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim vocês poderão estar ajudando seus amigos e com certeza estarão ajudando aqui no crescimento deste canal. Forte abraço, a gente vai se encontrar numa próxima videoaula e até mais!